helicóptero, 30 minutos, passei de helicóptero. Boa tarde, pessoal. Para comprar ingresso? Isso. Desde periférico, como super. Tudo bem, meu amigo? Tudo boa bom? Tarde, seja bem-vindo. Obrigado. Só na catraca ali. De barra na catraca, ok? Beleza. Vamos lá, seja bem-vindo. Passou. Só o salto de barra do monitor. Foi, estamos aqui na espera do pão de açúcar. Já é final de tarde, a gente vai pegar o pôr do sol. São 17h17. This was the first cable car, 1912. And the 1972 German cable car. Pode passar o bilhete, está saindo. Passa. Obrigado. Bilhete aí. Tá bom, obrigado. Thank you.
passeio. A gente sobe, tem um tempinho pro pôr do sol, vou dar umas fotografadas aqui, ele vai pegar o pôr do sol lá. Aqui tem a saída do helicóptero. Esses aqui são os bondinhos antigos, ó. Vou tirar uma foto deles aí. Vou pegar aqui o meu helicóptero aqui. Famoso também, que ficou até 1972. Vou pegar a carona aí. Onde a gente está? Atenção, obrigado por visitar o bondinho Pão de Açúcar. Esperamos.
Guardar esse negócio direito porque eu tirei o negócio. Aqui é o retorno. Agora é ferrou, né? Esse palmeiro aproveita Thank you.
Cuidado.
Deixa o Uber, né?